So what happens next? Reload.
que mais? X-ray in the open! I'm moving! Let's go! Target is Oscar Mike! Oh!
Here goes nothing. Got a new mobile! He's Oscar Mike! Ok, já vi! Tô indo agora! Acabou minha munição! E mata eles por cima! Vai, todo mundo usa bala que penetra na armadura! Vai! Mete o pau, sai da vida! Tá me dando melhor pra atirar! Continua atirando! Bota pressão! Tá recarregando! Penetra na armadura! Here goes nothing. Moving! I'm moving! Take him out! Moving! Move up! Roger! I see him! Atirem nele! Moving! Here goes! We're us, come on! Let's go! Lembra, mira na cabeça! A armadura deles é muito forte! Cachorro! Tem uma bala pra colocar na cabeça! Kill it! Here goes nothing. Come on, people! Here. Meu camarada!
com vida! Podemos pedir resgate por eles! Here goes! Moving!
Tchau! Cuidado com esses gringos, atira melhor que a polícia da cobertura! Ali no teu caixão! Adiante! Mora aqui desde que eu nasci! Tô tentando cercar nossa posição!